Ao chegar no terminal urbano, já é possível observar pessoas fumando. Várias denúncias foram feitas. Por conta disso, a Vigilância Sanitária fez uma vistoria no transporte coletivo. Segundo os fiscais, além dos usuários, os próprios funcionários da empresa descumprem a lei. Onde teve a autuação, junto à empresa responsável pela parte de embarque, do transporte coletivo de Lages. Essa empresa ela foi notificada. A lei é de novembro de 2009. Ela proíbe fumar em ambientes fechados ou parcialmente fechados, como é o caso do terminal. Qualquer pessoa pode denunciar o descumprimento da lei à Vigilância Sanitária ou ao PROCON. Elas vêm até a Vigilância Sanitária, façam a sua denúncia aqui, que vai ser escrito, vai ser notificado isso, e as pessoas e os fiscais vão até os locais para verificação disso. Se tiver que autuar novamente, vai ser autuado. Quem usa o transporte coletivo afirma que a lei não é cumprida. Tanto dentro do terminal, como dentro dos banheiros do terminal, como também dentro dos ônibus, né? Já vi isso várias vezes. Inclusive, até pegam cigarro, toco, jogam em qualquer lugar. Isso fica assim, soltando aquele ar para a gente quem passa, né? De acordo com o secretário do Meio Ambiente, providências estão sendo tomadas e quem descumprir a lei corre o risco de ser multado. E a gente procura fazer o melhor da fiscalização, procura colocar os adesivos, como tem aqui no terminal, proibido fumar. E, lógico, também em bar, restaurante, em locais fechados é proibido.